Olha, galera, para de zoada e vamos logo que eu vou começar a contar, tá? Então vamos. Vou gravar aqui, viu, gente? Vou gravar aqui, ó. Sessenta e oito, sessenta e nove, setenta. O povo dos hóspedes, gente, passando aqui e eu contando. Bom amor. Vovô, vai se esconder aqui, vai deixar o botão esconde, viu? Aqui eles não vão me achar de jeito nenhum. Esconde ali. Esconde também, vovô, de trás da porta, esconde. Agora eu vou, peraí. Procurar o povo. Vamos lá, vamos começar por aqui. Aqui que é esse corredor aqui que tem um fim, né? Nesse corredor aqui, então. Vamos aqui. Bom, será que tem alguém nesse quarto? Vamos ver se tem alguém aqui. Neste quarto. Dá licença. Tem alguém por aqui? Quem é você? O Gabriel e o tio Nildo! Tem alguém no banheiro, será? Tem alguém no banheiro? Não! Aqui no banheiro não tem ninguém! Eita! O Nildo já fugiu com o Gabriel! Aqui atrás das cortinas também não tem ninguém! Deixa eu ver se tem mais alguém por aqui! Opa! Achei o vovô Francisco! Tá muito difícil, vovô Francisco, muito difícil! Vou procurar aqui o povo! Tchau! Vamos ver! Cadê o pessoal? Correr, gente, vamos correr! Aqui não! Aqui! Aqui, 46, é o meu quarto, viu? Eita, aqui eu acho que não tem ninguém, tudo escuro. No banheiro também não tem ninguém. Gente, cadê o povo? Atrás da porta, não. Eu só achei o Nildo, Gabriel e o povo assim. Falta Cadu, Igor, Caio, Vovó Graça, Ízia. Meu Deus, cadê?
nada, ninguém aqui. Cadê o povo? Vamos lá, gente. Vou voltar aqui. E, gente, porque, né? Eu acho que faltou procurar em algum canto. Acho que aqui debaixo da cama, não. Aqui. Ah! Ah, meu Deus do céu. Já tinha entrado aqui. Esqueci de olhar na varanda. Não. Ainda falta o Cadu, o Igor e a vovó. Ainda. Então vamos lá, vamos ajudar a procurar, né? Aí vamos lá, ajudar a procurar a vovó, o Igor e o Cadu, né? Vamos procurar, gente, o pessoal. Meu Deus, eles esconderam muito bem. Falta a vovó Graça, o Igor e o Cadu agora. Procurar. Vamos procurar aqui o povo. Oxi. Essas portas estão... Pode abrir essas portas, será? Essa porta aí é restrita. Menino. Deixa eu ver se o menino dá por aqui por baixo. O Igor e o Cadu. É. O Nildo já achei, o Nildo e o Gabriel. Falta só o Igor e o Cadu. Vamos procurar esse menino. Não é possível que ele tenha se escondido aqui embaixo, viu? A gente não deu regras, né, pra onde se esconder. Ah! Achei o Cadu! Ah! Achei o Igor! Essa dupla, viu? Meu Deus do céu, vocês, viu? Vamos subir, vamos subir, vamos!